Parece que estou ouvindo um som diferente aqui. O que, que é isso? Que barulho é esse? Parece que tem um carro chegando aqui, hein? Opa! Ó! Oh. Que é isso? Quem que é aquele anão ali dentro? Você é besta! Tá pronto, anão? Só acabar de pôr a poltrona no lugar aí. Yep. Símbolo, dá uma lavada. 100%. Vou dar um óculos assim, pá. É isso aí. O que você achou? Oh, bom demais, rapaz. Você é besta. O sistema é bruto aqui, ó. Bruto. Trem doido. A parte mais difícil foi só achar aqueles harness ali, que é a fiação. Uhum. O resto tá tudo aí. Então, e aquele giro... coisa ali? É ali que tá saindo. Ah, ok. É o que tem que ligar ali, né? Uhum. Colocar o coisa, é, cano de descarga. Daí uns dias nós colocamos um V8. E aí tá pronto pra dar rolé. Tá certo. Isso aí.